One, two, three, four. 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 Batera, se você me assistiu até aqui, desce nos comentários e diga: Armando, eu assisti e quero mais. Essa partitura vai estar lá no meu site drumave.com, assim também como o meu curso de ritmos, o meu videobook Ritmos Mais Tocados na Bateria. Lá você vai aprender dezenas e dezenas de levadas, desde ritmos brasileiros, afro-cubanos, shuffle, shuffle blues e muito mais, bateras. São dezenas de levadas para você aprender diversos ritmos na bateria. Eu te garanto que se você adquirir o videobook e estudar bastante cada um dos exercícios lá propostos, você estará preparado para tocar qualquer ritmo da atualidade. Adquira o seu, é bem baratinho. Acesse lá o primeiro link da descrição. Muito obrigado por você ter assistido, um abraço e até semana que vem!